tudo pra ele. Porque eles tacham o caldeirão. Eles sabem a quantidade que eu compro, porque como ela fez o estrogonofe lá, eu fiz um pratão enorme. Ela falou, Bida, você vai comer tudo isso? Eu falei, sim, bobear, vou comer um pouco. Que louco. Coitado. Tem que fazer duas vezes estrogonofe. Um pro Joe e um pra ela. É louco, mano. 4 quilos de frango, só no buraco. Ô, o frango tá caro. Vai ser grande, né, depois também. Nossa, deu um livre. O maluco tem que ir naquelas costas que tinha antigamente, tá ligado? Que só buraco. Espera o lado dele lá, espera o lado dele. Se minha namorada me zoa pro Conceição falando assim, não vai rolar, eu vou chatear. Fica do lado do cara, ele me dá tiro aqui, ó. Ó, vocês voltou a brincar agora junto, não briguem, pelo amor de Deus. Primeiro dia, não briguem. Ô, patrão, convida nós aí. Fica já. Do lado lá, mano. Tô tentando. Tô tentando aqui, falando que você tá lá atrás, ó. O Dé já quer brigar com o Nori. Não, pô, eu quero brigar com ninguém, não. Tá, calma. Nossa, tá igual você jogando LOL, mano. Nossa, é verdade, John. Matou, Dé? Aí é foda. Acho que matei. Por isso que eu parei de jogar, ó. Os caras ficavam criticando eu. Tomei no rabo. Vixe, essa double kill aí. Fazer o quê, né? Não, peraí. Ô, Nali, o que você fez pro nosso patrão? Você matou você e matou o nosso patrão também, cara? Hã? Não, mano. Não, os caras me mataram. Nossa, ô, mano, eu nasci num lugar muito ruim aqui, velho. Eu nasci debaixo da ponte, mano. Olha aqui, como eu vou chegar lá? Olha o trampo que tá tendo. Esse jogo tá de sacanagem. Todo dia o jogo tá de sacanagem, pra falar a verdade. Eu? Não, o jogo tá de sacanagem. Eu? Ah, tá. Ó, os caras vão entrar no carro lá de novo. Caraca, mano, os caras meteram um bloqueio na rua aqui, ó. Já dá uma bazucada falando lá. Falando em bloqueio, mano. Não pode, tem que levar tava o carro. Tava bloqueio na expressa hoje. Lá. O bagulho tava louco, mano. Tomou no nariz. Porque roubaram... Noli, não sei se você ficou sabendo, mas roubaram um jet ski ali no Salvador, mano. Mano, por que os caras roubam um jet ski, tá ligado? Não sei, na cidade. Saiu até em vídeo, mano. Lá no jet ski, lá em Ah, mano, às vezes os caras nem queriam roubar, mas tava dando sopa ali, né? Você foi lá e pegou, pô. Pode ter sido isso. Nossa, olha o trampo do céu. Entra, filho da puta. Esperando o personagem do LoL entrar aqui. O boneco dele dando um rolê, tá ligado? Mó tiroteio, o mundo caindo. E o personagem andando aqui de boa, não sabe o que tá acontecendo. Você já comeu? Ah, bom. Falou, louco. Vou. Obrigado, meu. Ô, cuidado que eu tô aqui, hein? Vai me matar. Olha isso! Eu vi! Que esse maluco, velho? O cara acelerou o caminhão na nossa direção, mano. O jogo. Pô, paga aí pras polícias saírem de perto de nós, mano. Como faz? Aperta o M, vai lá no negócio que você serve, e aí. Negócio de habilidades do chefe. Nossa, ainda foi despistar por isso, vai ver. Você não apertou ainda, né? Não. Tô tentando. Os! Conseguiu? Tem que. O negócio de ligar, não é? Não, é ir no M, mano. Não é no M. É pro... Cinerei, Joey. Esqueci o nome dele. Lester, liga pro Lester. Não, mano, é no M, na habilidade de chefe. Ele tá registrado como chefe. Ah, boa. Aí tem lá, subornar polícia, tá ligado? Mas será que ele atingiu o nível pra poder fazer isso? Ele já tá com habilidade como chefe, mano, aqui. Habilidade de chefe, subornar autoridades. Isso aí. Nossa, mano, você tá pelo menos do nada. Consegui. É eu que tô dirigindo. Ô, Nori, dirige aí. Com meu lanche, né? Calma o lanche aí, meu irmão. Meu sobe irmão, na nave. É o patrão, cara. Sobe aí, patrão! É o Lore que tá de patrão hoje. Sobe aí, meu irmão! Patrão é piloto ainda.
Pô. A viagem tá sendo fundo bom. Eu preciso assinar meu Star Magic na Explosive de novo. Ô, Dê, tem esse acampamento da hora, assim, é o... seu direto? É? Não. Ah. Eu sei que tinha. Mas os direto é mais da hora? Manda o agora. Porra. Isso. Manda aí, Joey. Deitei já. A gente dormiu e acabou. Ah. Ó, quantas coisas. Tem. Tem notebook, TV. Como você faz pra contar? B. Real. Sabia. Da hora. Olha o Play 5 aqui, ó. Os caras tem o iMac e os caras tem o iPod. Cadê o Joey aqui dentro? Ele tá lá fora. Caralho, Loris, você já tá level 36, viado. Você é louco. Ó, oh, apareceu um negócio aí. Vamos lá. Ah, pra defender sozinho aí não vi, né? É mesmo? Cadê o carro? Puta que pariu, mano, meu carro. Cadê vocês? Tamo aqui. Rei do Castelo. O que que é isso, Rei do Castelo, mano? Sei lá. Vocês foram no cassino hoje? Não. Eu fui. Pega aí o seu carro de quatro lugares e leva nós lá. Eu fui, fio glitch. Nossa. Mentira, pô. Você tá ligado que eu tô gravando. Se você ouvir você falando, eles vão caçar você. O que que ele falou? O que você falou? Eu falei que... Que ele fez glitch. Falei, mano, se a social ver meu vídeo, eles vão caçar você. Eu tô caçado já, então... Nossa, patrão, por que você tá na rua aqui, cara? Tô numa carona. Aqui, ó. Vai lá no cassino. Vamos no Castelo Rei. O Loli foi lá no castelo. Castelo? Uhum. Na verdade, falando em castelo, tem um restaurante bom, castelo em São Carlos. Não, o posto. Acho que é, sei lá, nunca fui. Que na época, como o tio falou, ele falava que era castelo, mas não sei, nunca fui lá. Deu o posto lá que tem os encontros de moto. Hoje tava tendo encontro de moto. Passaram em tava ali no posto Giga. Aí eu pensei, será que o André tá aqui? Porque eu ia nascer e você não tava. Tava nada, não foi almoçar hoje. Cadê minha irmã? Continua no próximo episódio. Caralho, mano. Apareceu.